Oi, gente! Então, vou trazer para vocês hoje uma receitinha gostosa para crianças, claro, né? E os marmanjos também que gostam de um biscoitinho, de um docinho. Então, assim, mas assim, para criança, essa aqui é das boas, é infalível. Hoje nós vamos fazer um biscoitinho. Ele é um biscoitinho branco, né? Um biscoitinho de amido de milho, vá uma misturinha aí, que fica bem macio, aquele biscoito bem macio, tipo sequilho, tá? E ele é coberto, ele tem uma coberturinha de chocolate. Então, já viu, né? Sabe aquele biscoitinho que vocês encontram assim nas quitandas e tal? Só que o nosso, claro, é sem glúten e sem leite. Eu vou fazer a cobertura de chocolate, mas como sempre, o nosso chocolate é vegano. Tá, galera? Então, assim, não vai ter problema nenhum vocês fazerem aí. Quem é só celíaco ainda tem a opção de usar qualquer outro chocolate, né? Mas, assim, para quem não pode aí com leite, quem tem intolerância à lactose, quem tem alergia à proteína do leite, vai lá, opta pelo chocolate vegano que fica delicioso, certo? Então, vamos lá. Quem não tá inscrito, se inscrevam no canal. Quem gostou do nosso vídeo, deixa o likezinho aí de vocês. Vão lá nas redes sociais, Instagram, Facebook, nos sigam, curtam, comentem, postem, nos marquem. Fiquem à vontade, certo? Então vamos lá, vamos aqui com o nosso biscoitinho. Ele é fácil, gente, bem facinho de fazer, a massa não vai muita coisa e fica assim, mega gostoso. Aquele biscoitinho que derrete na boca, pronto, é ele. Então, para quem não quiser com a cobertura, tranquilo, faz o biscoito, assou e tá pronto, certo? Então vamos lá, vamos aqui com nossa receita, mole, mole, facinho, facinho. Nosso material, gente, vamos lá. Eu estou usando amido de milho, fécula de batata. Aqui é o seguinte, todo mundo se parece, então eu vou dizer o que que eu uso, mas eu não sei se é exatamente quem é aqui, tá? Então é amido de milho, fécula de batata e o creme de arroz, tá? Posso substituir creme de arroz por farinha de arroz? Negativo, galera. O creme de arroz, ele tem amido, então o biscoito vai ficar macio, derretendo na boca. A farinha de arroz, ela é mais seca. O biscoito vai ficar durinho, tá? Então é isso aqui, aquela caixinha lá no supermercado que todo mundo é a Rosina, pronto, é o creme de arroz, tá? Rosina, eu sei que é marca, mas ok, vocês vão achar. Outra coisa, existem outros cremes de arroz, tá? Com a mesma caixinha verdinha e tal, não é a mesma marca e que contém glúten. Então, gente, atenção, leiam rótulos, tá? Isso aí para quem é celíaco, para quem é intolerante, para quem é alérgico. É pra vida, tem que ler rótulo. Então vamos lá. Isso daqui, a nossa massa, tá? É açúcar. Tô usando açúcar cristal, por quê? Porque eu quero meu biscoitinho branco, tá? Ele vai ficar clarinho. Então eu tô usando açúcar cristal, óleo de coco, ovo, sal e fermentinho, fermento químico, é aquele fermentinho de bolo, tá? E o nosso chocolate aqui, vegano, que vai ser derretido para banhar o biscoito, ok? Então vamos aqui, vamos começar com o nosso biscoito. Esse chocolate mais tarde a gente vai trabalhar ele. Eu vou aqui na batedeira, tá? Eu vou começar aqui com o ovo, o açúcar e o óleo de coco. Aqui a gente vai dar uma batida boa e depois adicionar os secos, tá? Vamos lá. Vocês podem usar aqui também uma essenciazinha de baunilha se quiser, tá, gente? Eu não vou pôr hoje não, mas pode ser colocado sem problema. Gente, eu vou botar o sal aqui também, que eu costumo colocar logo no início e acabei me passando. Pouquinho de sal, pitadinha de sal, tá, gente? Tá aqui, pessoal, batido, tá? Fica um cremezinho liso, que aí o açúcar derrete. O ovo tá bem batidinho, tá? Aqui agora nós vamos colocar os secos. Ganhar um espaço aqui que eu quase não tenho.
Então aqui agora é só acrescentar nossas farinhas. Tá, coloquei aqui o creme de arroz. Agora eu vou aqui para nossa fécula de batata. Tá? Lembrando o seguinte, a gente vai mexendo aqui, certo? Vocês vão ficar atentos ao ponto. Assim, o que acontece? Ah, passou, ficou seca. O que que eu faço? Usa leite de coco para amolecer um pouco ou água, tanto faz. Tá? Vocês vão usar para dar o ponto. Ah, ficou molhada demais. O que que eu faço? Um pouquinho mais de amido de milho, tá? Não tem mistério. Então vocês vão adequar aí a massa. Vocês vão usar os ingredientes que eu, as quantidades que eu disse aqui, tá? Que eu coloquei aqui para vocês. Ficou demais, um pouco de leite de coco ou água. Ficou de menos, um pouco mais de amido de milho. Aqui não tem jeito, né? Massa que se preze, tem que meter a mão, não tem outra opção. Tá? Já fiz o que eu pude aqui com a espátula, que agora nós vamos pra mão. Vamos sovar um pouquinho pra juntar aqui nossa massa. E ver se vai precisar de mais farinha ou de mais... ou de leite, tá? Pra dar o ponto. Pelo que eu tô vendo aqui, eu vou precisar de um pouco de leite de coco. Vou adicionar logo aqui o fermento, tá? E aqui agora, vou colocar um pouco de leite de coco. Leite de coco de garrafinha mesmo, tá, pessoal? Não precisa ser leite de coco fresco. E assim, a massa, o que acontece? O ovo, o tamanho do ovo, vários fatores que fazem com que fique dura demais ou de menos, né? Ou fique, como é que se diz? Chegue ao ponto mais rápido ou não. Notem que coloquei leite demais, tá vendo aqui? Ficou mole. O bom é que aqui vocês vão ver tudo, o passo a passo todo. Ai, deu errado, minha massa, perdi minha massa, e agora? Deu errado nada. Vamos colocar aqui agora um pouquinho de amido e vamos chegar ao ponto. Aqui, pessoal, botei aqui um pouco de amido, mas eu sou a rainha dos exageros, né? Então vamos lá, vamos ver se vai dar certo ou se vou ter que pôr mais leite. Vou ficar nessa aqui. Bota e tira. Mas não, acho que aqui agora ficou no ponto, viu? Meu cameraman tá dizendo que eu botei demais, mas não botei não. Acho que dessa vez tá boa. Aqui, ó, chegar no ponto legal. Galera, é o seguinte, eu ainda não tenho uma bancada para chamar de minha, uma bancada que se preze. Aí eu tenho que ficar apelando aqui para tábua de vidro. Mas em nome de Jesus isso passa. Então vamos lá, vamos fazer aqui nossa massinha. Ou seja, não tem desculpa. Ai, não posso fazer porque eu não tenho uma bancada de granito para sovar minha massa. E daí? Ah, eu não tenho não sei o quê. Faz com que tem, galera. A gente faz, se dá um jeito aqui de fazer com o que tem, tá? Então, vamos lá. Vou limpar minha mão, que lógico, eu tô com a mão suja, vai ficar sempre grudando, certo? Vou limpar aqui, tirar o excesso de massa, pra poder dar o ponto. Vou jogar um pouquinho de amido só por cima, pra facilitar aqui. Aqui, pessoal. Pontinho ótimo, estão vendo? Então é isso, equilibrem aí a farinha, ou o amido, ou o óleo, se precisar, vocês vão colocando aí e fica assim. Olha como tá bonita a nossa massa. Bem maciazinha, delícia. Mesma coisa, eu repito, sal e açúcar. A gente tem uma quantidade, mas fica aí a critério de vocês, principalmente o açúcar, né? Se vocês quiserem mais ou menos, façam a primeira, ou então faz a massa, testa, bota pouco açúcar, testa pra ver, tá? Aí fica a gosto de vocês. Então é isso, eu vou arrumar um espacinho aqui pra gente modelar os nossos biscoitinhos. Tá, gente? Vamos modelar nossos biscoitos. Eu queria modelar tipo rosquinha, sabe? Mas assim, eu confesso que hoje minhas habilidades não estão lá essas maravilhas, não. Então... eu vou fazer
Eu não sei, eu pensei em fazer bolachinha, tá? Mas aí fica a gosto de vocês. Dei um espacinho, coloquei aqui, ó, a assadeira. Eu untei e coloquei o papel manteiga para segurar, tá? Por isso que eu passo óleo por baixo. E aqui em cima, só passei mesmo papel toalha sujo de óleo. E é só colocar aqui os biscoitinhos e levar ao forno pré-aquecido, tá, gente? Dei um espaço, porque eles crescem um pouco. É isso. Forno pré-aquecido a 180 graus, deve assar aí por uns 20 minutos, mas assim, varia muito de forno para forno, então eu não vou dar uma garantia aí de tempo, não. Vocês vão ter que observar o biscoitinho de vocês. Ai, tá douradinho, tá bonitinho, ele não fica muito dourado, tá? Eu não sei, esse biscoito ele fica mais bonito clarinho, mas é aquela história, cada um tem um gosto. Aqui, pessoal, meu forno tá super quente, tá? Eu já tô colocando aqui. Aí ele não demora muito, porque ele tá fininho, o forno tá quente, então é uma coisa que assa mais rápido, tá? Então fiquem bem atentos aí. Pelo menos uns 15 minutinhos aí vocês olham, tá? Então, galera, enquanto o biscoito termina de assar, eu vou derreter nosso chocolate, tá? Coloquei aqui. Eu vou levar ao micro-ondas, tá? E vou colocar 1 minuto. Abro, mexo, mais 1 minuto, abro, mexo. Sempre assim, de minuto em minuto. Ah, não derreteu nada. Eu botei 1 minuto e não fez nada. Mesmo assim, dei uma virada, tá? Porque ele começa de baixo para cima. Então você não tá vendo nada em cima, mas embaixo aqueceu. Se você não mexer, queima teu chocolate. Então a história é essa aí. Vamos lá, vou colocar 1 minutinho, tiro e mostro para vocês. Aqui. Parece que não aconteceu nada em cima, né? Mas embaixo ele já tá quente, tá vendo? Tanto é que já tá começando aqui a derreter. Seguinte, tem a opção de derreter em banho-maria, tá, pessoal? Mas hoje eu vou de micro-ondas mesmo por ser mais rápido e menos trabalhoso, tá? Então, dê uma mexidinha e volta mais 1 minuto. Depois de 2 minutos. Aqui eu posso continuar mexendo, que o restante vai terminar de derreter, ou posso levar o micro-ondas por mais uns 20, 30 segundos. Mas assim, eu não aconselho, para não correr o risco de queimar o chocolate, melhor ficar aqui, ó, vai mexendo, tá? Acabou. Porque o chocolate está todo quente, esses pedacinhos que ficam aqui acabam derretendo, vão se misturando. É isso aqui, gente. Quando o biscoito estiver frio, é só mergulhar aqui. Claro, vamos banhar metade do biscoito, tá? Não é o biscoito todo, não. A gente banha metade. Aqui, pessoal, tá assado. Ele fica branquinho. Como eu falei, ele espalha bastante, tá? É o seguinte, não tentem tirar quente, porque ele quebra tudo. Afinal, ele tem bastante amido. Esse aqui ainda vai ficar um pouquinho mais no forno. Esses lá estão assados. Esse aqui veio depois, eu coloquei depois. Então, assim, é isso daqui. Vocês vão esperar esfriar para tirar com todo o cuidado do mundo, para depois banhar no chocolate, tá? É isso aqui. Bem, pessoal, tá aqui. O biscoito tá frio, tá? Aqui a gente solta eles da forma. Lembrem, quanto mais afastado, melhor. Ele fica essa bolachinha assim, né? Eu também eu fiz sem formato nenhum, na verdade. Então, aqui agora é só banhar. Não tem tanta dificuldade para sair. Vocês podem passar um pouco de óleo aqui no papel também, que facilita ainda mais, tá? Esse aqui é aquele que dissolve na boca. Vamos fazer o seguinte, eu vou virar aqui o papel, porque chocolate eu já mostrei para vocês derretendo, então vamos lá. Aqui é o seguinte, ó. Se minha vasilha fosse um pouquinho maior, seria até mais fácil, mas vamos lá. Dá para fazer o que eu preciso. Aqui a gente vai deixar aqui para que eles esfriem.
só isso aqui. Banhar. Deixar aqui para esfriar, que o chocolate vai endurecer, né? Vai solidificar. Fazer assim metade. Mistério nenhum. Facinho, facinho. A bolachinha tá muito crocante. Muito gostosa. A massa dela, crua, já dá vontade de comer toda. Pronta então, meu Deus do céu, uma delícia. Então, gente, aqui. Fiz alguns assim, metade. Fiz outros riscadinhos. Só joguei o chocolate assim com garfo, a faquinha, alguma coisa assim, tá? Fica aí a critério de vocês como fazer. Ele fica muito, muito, muito gostoso. Bem crocante, desmancha na boca. Esse aqui ainda tá meio quente, ele fica mais molinho, mas quando ele tá sequinho, ou frio, ele fica bem sequinho, bem crocante, assim, muito, muito, muito gostoso. Desmancha na boca mesmo, ele é aquele que dissolve, entendeu? Muito bom. Então, façam, testem aí, com chocolate, sem chocolate, fica muito bom de qualquer forma, tá? Tenho certeza aí que os filhos de vocês vão adorar e que vocês também, né? Que os adultos também, porque aqui em casa, adulto cai em cima, até a massa crua, se der mole, come. Então é isso, façam aí, deixem o likezinho de vocês aí no vídeo, vão lá no Insta, no Facebook, recadinhos, nos sigam. Quem não tá inscrito, se inscreve aí no canal, tá bom? E eu fico grata aí por vocês continuarem aí nos acompanhando. Dei uma diminuída agora, uma receita só por semana, por falta de tempo mesmo, a disponibilidade também tá meio complicada, isso eu já expliquei. Mas assim, quem sabe um dia a gente volta aí com duas por semana de novo, né? Mas por enquanto vamos seguir aí com uma receitinha toda quarta-feira, tá bom? Mesmo horário, só mudou o dia, certo? Então é isso, galera. Beijos, beijos, brigadão aí por continuarem, tá? E até a próxima receitinha aí, tá bom? Beijos!